Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês mais uma novidade do Itaúcard. Agora, parceria Itaúcard, tudo azul com desconto na anuidade ou ainda a anuidade pode sair de graça e tem mais, você pode ganhar até 4 mil pontos no programa Tudo Azul. Com o seu cartão Itaúcard Tudo Azul. É sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje, no quadro As Rapidinhas do Alta Renda. Gente, a assessoria de imprensa do Itaú mandou para nós uma nota referente ao programa Tudo Azul em parceria com o Itaúcard, onde os clientes poderão ter a isenção total da anuidade e ainda ganhar até 4 mil pontos no programa Tudo Azul. Vamos à nota então da assessoria de imprensa do Itaú. Tudo Azul, Itaúcard, oferece isenção de anuidade e bonificação de até 4 mil pontos por mês a partir de 1º de fevereiro. O Itaú Unibanco atualizou os benefícios dos cartões Tudo Azul e Itaúcard, produto em parceria com a Azul Linhas Aéreas, para clientes novos e antigos a partir do dia 1º de fevereiro. Sempre atrelado a um gasto mensal mínimo, os usuários das categorias Platinum, Gold e Internacional terão a chance de conquistar a isenção da anuidade e bonificação em pontos. Novos clientes da categoria Internacional ganham isenção gastando 1.000 por mês. Já os clientes Gold devem ter um gasto mensal de 2.000 por mês, enquanto os clientes Platinum devem somar despesas mensais de 4.000 por mês, no mesmo período para obter o benefício. As categorias Gold e Platinum ainda oferecem a possibilidade de obter 50% de desconto na anuidade. Para isso, o cliente deve acumular gasto mensal de 1.000 e 2.000, respectivamente. O cartão ainda dará uma bonificação de até 4 mil pontos por mês para os clientes que atingirem a média de gasto de sua categoria. Com isso, clientes da categoria internacional que gastarem 1.000 por mês no cartão ganharão uma bonificação de 1.000 pontos por mês. Clientes Gold que gastarem 2.000 ganharão 2.000 pontos por mês. E clientes Platinum que gastarem 4.000 terão um bônus de 4.000 pontos por mês. Clientes que já possuem o cartão também serão elegíveis. O acúmulo de pontos pode variar entre 15 mil e 68 mil pontos, dependendo do gasto médio mês da categoria do cartão, no ano, possibilitando viagens nacionais e até internacionais. Com o Tudo Azul e Itaúcard, você não paga anuidade e ainda pode viajar de graça. Clientes que já haviam aderido ao Tudo Azul e Itaúcard poderão usufruir da isenção de anuidade ou desconto de 50% a partir da próxima renovação. O cálculo leva em conta a média de gastos mensais dos 12 meses que antecederam a renovação. Se os valores forem compatíveis, o cliente automaticamente ganhará isenção ou desconto na anuidade no ano seguinte, sem a necessidade de contatar o banco. Além disso, todos os clientes Tudo Azul e Itaúcard têm desconto de 10% na compra de passagens aéreas da Azul, com parcelamento diferenciado e desconto de 10% na contratação de qualquer categoria ou plano do Clube Tudo Azul. Os clientes Platinum ainda têm à disposição a sala VIP no Aeroporto Internacional de Viracopos, em Campinas, São Paulo, e benefícios exclusivos como duas bagagens em voo domésticos da Azul, independente da tarifa, uma bagagem adicional, a franquia de até 23 quilos para voos internacionais e até 2,6 pontos por dólar gasto. E novas adesões aos produtos, você pode clicar no link embaixo do vídeo, vai ficar aqui embaixo para vocês, tá certo? Que legal essa notícia da assessoria de imprensa do Itaú, essa parceria Itaúcard com o Tudo Azul, onde os cartões Internacional, Gold e Platinum podem sair de graça, mediante a compra equivalente a cada categoria. E ainda você pode ganhar até 4 mil pontos para o programa Tudo Azul totalmente de graça. Que legal você poder aí ter o cartão, por exemplo, Platinum, gastando o valor aí que eles colocaram como meta mensal, e ainda você ganhar 4 mil pontos por mês
totalmente de graça, né? Então quem já gastava aí 4 mil, 5 mil por mês, não ganhava esses bônus, vão ganhar agora, vai ficar muito melhor para os clientes internacional, Gold, Platinum, não pagando anuidade e ganhando muitas milhas para você poder utilizar em viagens, em hotéis ou no shopping Tudo Azul. Gostei da notícia, gostei da matéria e quem é portador dos cartões devem ter gostado mais ainda. Pessoal, este foi o vídeo de hoje, então, referente aos cartões da UCAR Tudo Azul que podem sair de graça e ainda ganhar bônus. No quadro, as rapidinhas do Alta Renda. Até o próximo vídeo. Fique com Deus.